Jaguaribara? Pra onde é que tu tá indo? Mamãe, eu arrumei um job. Job? Quem é esse homem? Um job, mamãe, um emprego. A senhora não vivia falando que eu tinha que trabalhar? Ai, minha filha, graças a Deus. Pelo menos uma notícia boa nessa vida de sofrimento que eu vivo. E que emprego é esse? Bom, eu vou dar oportunidades às pessoas. Olha que coisa maravilhosa. Oportunidades, boa coisa não é. Eu vou ajudar as pessoas a terem oportunidades. Isso é maravilhoso. E por que tu precisa sair de casa pra trabalhar com isso? Bom, mamãe, as pessoas não podem me dar credibilidade morando num lugar como esse, né? Como é que elas vão acreditar que eu ofereço algo morando numa casa dessa aqui? Olha só essa pintura, olha só esse piso. Parece casa de favelado. Como é, Jaguaribara? Ah, mamãe, eu já vou, tá? Não se preocupe que eu vou ganhar bastante dinheiro pra mudar a sua vida, minha velhinha. Eu te amo como uma Prada. Sai, tá com cara de mais uma enrolada dessa menina. Ai, cheguei, amiga. Pensei que tu não vinha mais hoje. Ai, quase que minha mãe não deixou eu vir. Tava lá, toda emocionada. Por que que pobre é tão emotivo, hein? Então, amiga, com o dinheiro que a gente tem, foi essa casa aqui que eu consegui, viu? Ah, não era bem o que eu queria, mas o que a gente vai fazer dá pro gasto, né? A gente vai começar hoje ou amanhã? Agora. A gente precisa pagar o aluguel dessa casa, né? Mas já que a gente tá falando de valores, vem cá, vamos fechar um contrato, porque eu só vou ser seu assessor com contrato. Querido, pra você ser meu assessor, você tem que trabalhar bastante, tá? Não é assim, não. E aí, meus seguimores, olha onde eu tô. A plataforma do Calanguinho tá pagando muito. Olha só essa mansão que eu consegui comprar com o dinheiro do Calanguinho. E se você acredita, você também pode ter uma igualzinha a essa. Faz como eu fiz, começa apostando até você ganhar. Clica aqui nesse link que a plataforma tá bombando. Nossa, amiga, é rápido assim, é? É claro que não, né, Matheus? Sempre que esses idiotas perdem, um dinheiro vem pra minha conta. Mulher, mas isso não dá cadeia, não? Hello! A gente tá no Brasil. A única coisa que dá cadeia aqui é pensão alimentícia. Mas eles vão perder o dinheiro todinho deles, é? Não, no começo não, né? Eles começam ganhando, aí depois eles fazem apostas grandes, perdem tudo. Aí depois ficam perdendo, ganhando, e não conseguem parar, porque ficam viciados, é igual droga. Nossa, que tristeza. Que tristeza? Quem manda eles serem trouxas? Todos os dias sai o tonto e o esperto de casa. E eu com certeza não sou o tonto. Ai, mulher, eu também não sou o tonto, não. Eu tenho minhas dúvidas. Meus amores, enquanto eu fui ali no banheiro, a plataforma dobrou as apostas. Entra nesse link agora pra você não perder essa oportunidade. Mas corre, porque já já muda, hein? Nossa, amiga, muda rápido assim, é? Pô, mas tu é burro, né? O que mudou foi os algoritmos da minha conta. Eu, hein? Meus amores, enquanto eu fui ali no banheiro, a plataforma... Rapaz, se essa moça que ficou rica desse jeito, eu também posso. Eu vou pegar os R$90 do meu gás, eu vou jogar, e se eu ganhar, eu compro meu gás... E ainda faço as comprinhas. Ganhei! Ganhei! Pera, eu vou tentar mais uma vez que eu tô com sorte. Ai, meu Deus. Vai! Arriego, perdi todinho. Meu Deus, e agora? Como é que eu vou fazer o almoço desse menino? Sem gás, sem dinheiro. Ai, meu Deus. E aí, meus seguidores? Eu e o Matheus estamos indo agora fazer umas comprinhas que eu ganhei hoje, dinheiro, na plataforma do Calanguinho. Você já fez sua aposta hoje? Não? Pois clica aqui nesse link pra você também fazer sua rendinha extra. Rendinha extra é o cacete, sua rapariga. Oi? A senhora tá falando comigo? É com você mesmo, sua trambiqueira. Por sua causa, eu perdi R$90 que eu tinha pra comprar meu gás. Meu amor, Matheus, segura aqui minha garrafa. Olha, é o seguinte, eu também já perdi dinheiro, tá? Aí no outro dia você aposta e ganha tudo de novo, é assim que funciona.
Acontece que eu não tenho mais dinheiro pra comprar nada. Nem o meu gás, eu perdi tudo no joguinho. Meu amor, deixa eu te falar. Eu não mando ninguém gastar todo o dinheiro que tem, não, tá? Eu peço pras pessoas jogarem pro hobby. Eu não tenho culpa se você gastou todo o seu dinheiro. Ah, é? E como é que tu faz pra ganhar esse dinheiro todinho aí? Eu vou te contar uma coisa, um segredo, na verdade, que eu nunca falei pra ninguém. No começo, também era assim comigo. Eu perdia muito. Na verdade, eu perdia bastante. Aí depois eu só ganhei. Por quê? Porque eu aprendi a jogar com sabedoria. Eu entrava nos horários certos da plataforma pra ganhar dinheiro. Eu tenho um grupo no Telegram, se você quiser, eu coloco você no grupo pra você também ganhar dinheiro nesses horários. Você quer? Quero, né? Fazer o quê? Matheus, pega o contato dela. Anota aqui, senhora, seu número. Ai, mulher, que susto. Eu pensei que aquela velha ia bater na gente. Tu viu como ela tava com raiva? Pobre, é uma desgraça. Eles não conseguem ganhar dinheiro, aí culpa a gente. Olha, sinceramente, eu não vou mais ficar me arriscando ganhando essa micharia que essa plataforma desse jogo paga, não. Eu tenho que investir numa coisa maior, que me dê mais dinheiro, que me dê retorno rápido. E tu vai fazer o quê, mulher? Vai abrir um OnlyFans, é? Matheus, mostra a xereca, não dá mais dinheiro não hoje em dia, tá? Eu tenho que aumentar o engajamento do meu Instagram. E aí, quando o engajamento aumentar, eu vou começar a trabalhar com rifa. Depois é só conseguir um laranja e pronto, Matheus. Nunca mais vai faltar dinheiro pra gente. E tem como isso acontecer? É claro que tem. Só o que tem nessa internet é trouxa. Já sei o que, que eu vou fazer. E aí, meus seguidores! Eu tenho uma coisa muito triste pra dividir com vocês aqui. Hoje eu conheci uma senhora que ela tá passando por dificuldades financeiras. E vocês sabem como é meu coração, né? Eu nunca abandonei os necessitados. Então, assim, eu e o Matheus, a gente vai dar uma ajuda pra essa senhora. Eu vou filmar tudo aqui pra vocês verem. Eu não gosto muito de expor as caridades que eu faço, não. Mas eu faço isso pra incentivar as pessoas a também fazerem caridades. Fiquem ligados aqui no meu Instagram. Mulher, como é que tu vai ajudar aquela véia se nem o endereço dela tu tem? Tu não pegou o telefone dela? Liga aí pra ela e pergunta. Oxi. Ai, tinha que sobrar pra mim. Matheus, tu filma tudo, não perde nada. Ai, bicha, tá pesado. Ai, vai, coloca o bujão aqui bem pertinho dela pros seguidores verem. Oi, meus seguidores! Olha aqui, gente, a minha seguidora. Tá passando por necessidades, eu trouxe aqui o gás, ó. Eu trouxe esse gás pra ajudar ela e trouxe essa cesta básica, porque a bichinha tá passando fome, né? Olha, a gente não consegue nem falar de tanta fome que ela tá. E aí, meu amor, você tá feliz com essas comprinhas, com esse gás? Tô, né? Tô. Obrigada, minha filha. Eu perdi todinho o meu dinheiro do gás. Naquele olha, gente, embora ela esteja um pouco abalada com tudo que vem acontecendo na vida dela, mas ela tá muito feliz e tá pronta aqui, gente, pra fazer a feirinha dela, né? Fazer o lanchinho da noite, o jantarzinho dela, porque vocês sabem como são as pessoas. Adoro um cuscuzinho, trouxe aqui a metade de um, porque é melhor a metade do que nenhum. E tá aqui o gás pra ela! Ei, minha filha, o gás tá vazio. Como é que eu vou cozinhar com o gás vazio? Não tenho dinheiro pra encher, não. Meu amor, eu já fiz a minha parte, tá? Além de eu te dar o gás, eu ainda tenho que encher. Vocês são assim, né? A gente dá o boga, vocês ainda querem depilado. Eu, hein? Matheus, vamos embora agora. Ô, véia fedorenta. Ai, meu Deus do céu. Amiga, olha aqui, amiga, os teus seguidores já estão aumentando. Isso, isso mesmo. Agora você vai fazer sabe o quê, Matheus? Tu vai entrar em contato com esses Instagram de fofoca que vai vender essa história, que é pra esses trouxas acreditarem que eu sou realmente uma pessoa que faz boas ações, que é boazinha e tal. Aí meus seguidores, ó, vão só aumentando. E aí, o que a gente ia fazer? Calma! Quando eu tiver com o engajamento lá em cima, aí a gente faz essa rifa. A gente vai enganar muito trouxa nessa internet, porque é só o que tem. Bora!